Dizia aqui o vosso Presidente da Câmara que esta coisa de saber quem é que é mais rico, quem é mais pobre, no sentido de olhar para as estatísticas e para os números, isso está uma grande discussão. Eu venho do lado da família do meu pai, como sabem, de Salurico de Basto. E quando eu entrei para a autarca em Salurico de Basto, para a Assembleia Municipal, para apresentar a Assembleia Municipal, onde estive dois mandatos, e não estive mais, porque tinha prometido que estava dois mandatos. Quando entrei, Salurico de Basto, nesses indicadores, era o município mais pobre de Portugal. Mais pobre que os mais pobres nas ilhas ou no continente. E, portanto, isso estava uma discussão crónica, permanentemente, sobre a felicidade das pessoas, das populações, a pobreza e a riqueza. E havia muita semelhança entre a minha terra e a vossa terra. Quer dizer, metidas as duas naquilo que se chama o interior. O que se chama o interior do continente. Longe das grandes cidades, longe do mar, longe do litoral, com dificuldade para chegar lá, em estradas. E, portanto, eu sei o que foi o esforço feito, que estão a fazer também com sucesso, para mudar a vida para melhor, para lutar por melhores estradas, para lutar por mais apoios para que os mais jovens aqui fiquem a trabalhar e não partam e não se separem das famílias, para garantir para todos, e nomeadamente para os menos jovens, os que têm a minha idade, já são idosos, eu já sou idoso, já tenho mais de 65 anos, condições que correspondam àquilo que eles deram com o seu trabalho ao país. E por isso eu compreendo esse esforço, louvo esse esforço, e aqui a minha presença quer dizer muito isso. Quer dizer que eu compreendo perfeitamente a vossa luta, compreendo perfeitamente a vossa luta de todos os dias, os vossos avanços todos os dias para aumentar o emprego, para melhorar as condições de vida económicas e sociais, para levar ainda mais longe aquilo que é, como disse o Sr. Presidente da Câmara, o indicador de felicidade, ou se quiserem, de qualidade de vida. Por outro lado, eu queria explicar-vos como é que se deu o feliz acaso, ou se quiserem, inspiração, que me trouxe até aqui. Eu tinha prometido como candidato presidencial que, se sobrasse dinheiro da minha candidatura, que esse dinheiro seria naturalmente, com a concordância daqueles que contribuíram no início, emprestando o dinheiro, que foram concretamente os meus irmãos e o mandatário financeiro, e eu próprio, que emprestei a mim mesmo, porque as regras são muito rígidas, não era possível recorrer a empréstimos de outras instituições, nomeadamente financeiras ou outras, que se sobrasse seria dedicado naturalmente a causas sociais. E depois decidi dividi-lo igualmente entre duas instituições, uma escola e a vossa associação. Uma escola nos confins transmontanos e a vossa associação. Escolhi a vossa associação precisamente por ser aquilo que eu queria ver e hoje confirmei. Não há nada como ver com os próprios olhos. Ser um exemplo, primeiro, de esforço coletivo. Depois, da visão de um grande arma, Armando Soares, que percebeu que devia retribuir à sua terra aquilo que achava que a terra lhe tinha dado. Pelo nascimento, pela formação, pelo ambiente único no convívio com a natureza e com as pessoas. E depois, era também um exemplo de qualidade na dedicação àqueles que todos os dias são apoiados por esta associação, cá dentro ou lá fora. Aqui dentro, os mais pequeninos, com quem estive,
as mais crianças das crianças, até aos 3 anos. De um lado até aos 18 meses, depois dos 18 meses aos 3 anos. E depois aqueles que realmente já são menos jovens, estão na tal idade em que eu me encontro e que merecem um carinho e um apoio especial, sobretudo aqueles que estão acamados ou têm problemas de saúde. E eu percebo isso. Como saberão, durante anos e anos na minha vida, dediquei uma parte do meu tempo a funcionar como que voluntário para cuidados paliativos, que na maior parte dos casos eram cuidados com pessoas que pela sua idade ou pela sua saúde mereciam um acompanhamento muito especial. Portanto, sei o que é isso. Sei o que é isso. Não aprendi agora como Presidente da República. A pessoa como Presidente da República é exatamente igual ao que era como cidadão. Não muda. Ninguém muda aos 68 anos de idade. Portanto, continua a ser igual ao que era. E a boa hora foi escolhida esta associação. Claro que era um gesto simbólico, mas era um gesto simbólico útil, porque era para outra atividade da associação, que é o serviço externo, que é o apoio domiciliário, o apoio em casa, que também é muito importante. É cada vez mais importante. Porque não há capacidade para acolher todos. E há que apoiar em casa cada vez o maior número. E eu também percebo isso. Porque Celurique de Bastos também tem uma população muito dispersa na montanha. E onde é muito difícil chegar lá. E é muito mais difícil que as pessoas cheguem à sede do concelho ou às vilas. Portanto, é preciso ir lá e ter com as pessoas, apoiar as pessoas. E eu tive o gesto como candidato e depois recebi em Lisboa para dar o meu contributo e aí disseram-me, mas tem de lá ir. Agora já não é o candidato, queremos que o presidente lá vá. Agora já é presidente, já não pode ir como candidato, já está eleito, já está em funções. Isto demora muito tempo, as contas só são apuradas muitos meses depois. E, portanto, entre a eleição e o momento do apuramento foi quase um ano, e foi só quase um ano depois, que foi possível concretizar o que estava decidido. Tendo lá ir como presidente, eu disse, junta-se útil ou agradável, porque eu vou cumprir uma promessa de candidato, mas vou como presidente rever, como foi recordado pelo Sr. Presidente da Câmara, o que visitei em visita pública, depois passei por aqui. Em privado, anonimamente, mais vezes, mas em visita pública, o que visitei nos últimos 20 anos apenas 2 vezes. O que é pouco. É uma pena, porque é desperdiçar a oportunidade de ver uma grande terra e uma grande gente. Tem que se vir mais vezes. E está mais tempo. Mas sabem como é a vida de presidente. E por isso aqui estou. E vejam lá a coincidência, estou no Dia Mundial da Segurança Social. Hoje é o dia em que se celebra, no sentido de chamar a atenção, para aquilo que em muitos países do mundo não existe. Não existe. Que é uma cobertura da segurança social. Mas no nosso país está na Constituição, que é um direito das pessoas. Um direito a esse apoio por parte da comunidade. Dir-me-ão, mas ainda é um direito insuficiente. É verdade. Mas na Europa em geral, e em Portugal em especial, nós temos aquilo que na maior parte dos continentes não existe. Olha-se para as Américas, olha-se para a África, olha-se para a Ásia, e não há. Não há as pensões que existem cá, não há o abono de família que existe cá, não há outras formas de apoio social que cá existem. E é evidente que hoje é um bom dia para se pensar em duas coisas. Primeiro, pensar como é que é possível ir aperfeiçoando este sistema de segurança social. Todos os dias. Ajustando à realidade. Quando a Constituição foi votada, e eu estava na votação, tinha 20 e poucos anos, mas votei a Constituição, era deputado à Constituinte, o país era um país jovem. Hoje, só não digo infelizmente, porque a sabedoria dos menos jovens também é boa, mas é um país envelhecido.
não tem nascido tanta gente quanto seria necessária para compensar aqueles que vão partindo. Portanto, a idade média vai subindo. Isso traz consigo problemas. Problemas de saúde, problemas de segurança social. Há mais pessoas a precisarem do apoio da segurança social por mais tempo. Porque vivem mais tempo também. Isso é bom. Mas é bom que vivam com melhores condições de vida. E depois porque há problemas de saúde que surgem, que são diferentes das doenças agudas e até das antigas doenças crónicas. Exigem cuidados continuados ao longo do tempo. E por isso o serviço de saúde tem que estar preparado para essas necessidades. E esta é uma reflexão do dia de hoje. A outra reflexão é que nós queremos que o nosso sistema de segurança social perdure no futuro. É o que se chama, na linguagem dos especialistas, seja sustentável. Quer dizer, haja maneira de o pagar indefinidamente. Não é só por mais 3 anos, ou 5 anos, ou 10 anos, é indefinidamente. E sabem de quando em vez surge a preocupação, haverá condições para pagar o sistema de segurança social que nós temos? E eu lembro-me que, quando estava na liderança partidária, se discutia se chegaria e até que ponto, no século XXI, chegaria até que ano o que existia. Pois houve mudanças nas leis, houve mudança na forma de funcionamento e hoje já ninguém tem uma preocupação que havia há 20 anos, que era como é que vai durar para além de 2020. 2020 é depois da manhã. E hoje ouvi o seu ministro dizer que pelo menos até 2030, tal como está o sistema, não levanta nenhum problema de financiamento. Mas foi o primeiro a dizer, mas estamos a trabalhar para não ficar para 2030, para ir para além de 2030. Eu olho à volta e vejo muitos dos presentes e das presentes que fazem as contas e estão a pensar em 2040, 2050 ou para além disso. Aqueles bebés que encontrei ali, aqueles bebés chegarão à minha idade no final do século, em 2080, não a 2030, nem 40, nem 50. E é bom que se trabalhe, como se está a trabalhar, com qualquer dos governos. Isto não é um problema do governo de uma cor ou governo de outra cor, é um problema do país, que se trabalhe para, por um lado, ir respondendo às necessidades de um Portugal que mudou e, por outro lado, trabalhando também para garantir que a segurança social é sustentável. Quer dizer, tem condições financeiras para continuar a dar aquilo que é necessário dar e, se possível, dar mais e melhor, mas continuar a dar por um período muitíssimo mais longo de tempo. Ora, essa segurança social é feita do papel do Estado, mas é feita do papel de muitas associações como esta. É verdade que a associação tem apoio do Estado e até tem apoio da Europa. Mas de que serve o apoio se não houver pessoal competente? De que serve o apoio se não houver voluntários? De que serve o apoio se não houver autarquias atentas? Se não houver, obviamente, dirigentes que todos os dias lutam por estas associações? Porque fala-se da alma desta terra. A alma desta terra também passa por uma associação como esta. A alma de Nis Pereira é feita também do papel desta associação. Não só porque cria emprego. Não só porque tem gente nova que fica fixa aqui, na terra. Mas porque responde a uma necessidade social de toda a comunidade e é sentida como sua pela comunidade. Eu senti hoje que todos aqui em Espereira sentem esta associação como se fosse deles. Como se fosse deles.
como se fosse uma filha deles. Exatamente como acontece com as autarquias. Isso é muito importante. Agradeço, portanto, o vosso acolhimento tão caloroso. Mas eu sei como estas terras são calorosas. Eu sei, a minha também é. As terras que estão mais longe daquilo que se considera os centros do poder são tão ou mais calorosas do que as terras que estão próximas dos centros do poder. A distância não lhes tira calor. Dá-lhes calor. Dá-lhes calor. Por outro lado, sinto-me feliz pela escolha que fiz. Eu fiz uma escolha, é verdade, muito estudada. Ainda pensei vir aqui, assim, anónimo, espiar o que se passava, como é que era. Mas depois era difícil. Eu espiar, sendo visto na televisão, não dava. Tinha que pôr barba, bigode e, mesmo assim, não dava para disfarçar. Era logo identificado. E, portanto, estou muito feliz pela escolha que fiz. Desejo as maiores felicidades ao município, a Anis Pereira, à associação, a todos vós. Conto cá vir com mais tempo. Como dizia há bocado a Dona Amélia num poema que escreveu, nem que não seja para comer, para ter tempo para comer, porque vir aqui e não comer é como ir a Roma e não ver o Papa. Eu sei que o Papa vem a Portugal, mas quer dizer, mas vir aqui e não comer, uma boa aposta, ou uma apostazinha, claro, com um bom vinho. Pois cerejas ainda não é época. Está a começar, e talvez me arranjassem duas ou três. Está a começar agora em maio, mais junho, depois desaparece rapidamente. Quer dizer, quem não está precavido, não vê cerejas. Ainda por cima, doces. São cerejas muito doces. Mas como é que as cerejas não haviam de ser doces se as pessoas são doces? A natureza corresponde às pessoas, as pessoas correspondem à natureza. Muito obrigado pela vossa presença, muito obrigado pela vossa coragem, pela vossa determinação e até muito breve. Muito obrigado.